Mitra Devaya Gangiaya Mahatmane Shudadharma Rachanartam Gavatirinaya Mangalam Yega Pancha Sadadame Sangalpe Shudalakshane Didieva Nidalo Pratarubaya Mangalam Pravride Nastige Loge Dharmeshine Varavare Saruecham Gutaye Swarta Divya Devaya Mangalam Sarvalogam Rachanartam Chambudaya Mahodjase Narayanancha Budaya Dharma Devyaya Mangalam Mahatmana Rinkanem Naziran Swatapatajidam Devin Anum Adirdaya Samjati Adiaya Mangalam Shuddha Yoga Brahma Vidya Dharma Seivam Sanatanam Logam Charditidaya Yoga Devyagi Mangalam Rapana Kalpadarave Pradana Guna Saline Prachana Suda Devase Brahma Devaya Mangalam Punya Islogaya Diraya Paripurna Gunatmane Shuddha Nandaya Gandaya Shuddha Devaya Mangalam Satyaya Satyakamaya Satyanandaya Yogine Satya Istanaya Satyacha Parapiraya Mangalam Galo Yogamirdam Chudam Sarvam Bhogyam Sanatanam Logam Sarvam Prasayate Mahacharyaya Mangalam agora e para sempre, ao Deus que é, que era e que vem, pelos séculos, amém. O Senhor é meu pastor, nada me Espírito, Espírito, que desce como fogo. Espírito, que pede como fogo, vem como em Pentecostes.
Perguntar bem assim, Dona Wanda, suponha, Dona Wanda, para a senhora entender, a senhora é uma pessoa importante no povoado? Olha, não sou. A senhora sabe que é. Isso não é humildade. Ouça o que eu estou lhe ensinando. É, Francisco, quarta-feira, eu estava dormindo e a minha filha me chamando. Mãe, mãe, aqui tem uma pessoa aqui, que foi Maria, né? Ela não estava conhecendo a pessoa. Da família do seu filho, chorando e chamando a senhora. Aí eu levantei. Diga, minha filha, está com fome? Na minha mente veio logo isso. Diga, minha filha, está com fome? O que foi? Ela, não, Dona Wanda, foi o meu marido, o rapaz que mora com ela, que veio me batendo até aqui, eu corri para aqui. Se aqui ele não vem bater mais em você. Isso tem importância, Dona Wanda? É um referencial, né? Porque, olha, se uma vaca tá com um menino lá enganchado, ela mete a mão no fundo da vaca. Se uma vaca tá ali engasgada, ela chega lá, pega um raminho e... Aí, ó, tira... Hein? Não, é a mão. Enfia na goela da vaca. Não, bota aí e faz uma oração. E ela desengasga. O povo todo chama ela de mãe. Ó, senhor, eu assim, eu posso até dizer. Agora as outras pessoas, eu acho que se eu falar isso, me fida, quer ser aluna do povoado, né? É aí que tá a história. Não é a senhora sair por aí e gritando na rua do povoado. Eu sou grande. Não. Mas agora, nesse momento, que a gente está discutindo com essa seriedade, eu lhe perguntar, Dona Wanda, a senhora não acha que a senhora é uma pessoa importante no povoado? Sou! Sou! Acabou! É uma grande responsabilidade.